mais uma paródia do Oxi que Viaje. Já vai deixando o like. Pra aquela gata vou mostrar meus sentimentos. Do meu hambúrguer pra ela vou dar um pedaço. E um cachorro quente. E um copo de suco bem gelado. Muito obrigada, achei você um gato. Pegue meu braço, deixa eu ser seu namorado. Pare um momento. Ela merece um motorizado. Que moreno. Só lamento. Agora ela tá me querendo. Ô Neide, não me deixe. Seu covarde, eu vou dar um murro bem nos seus dentes. Largue ele e me aceite. Eu vou quebrar sua moto com o poder do Lacy. Se você gostou dessa paródia, já vai deixando like. E eu vou dar coração a todo mundo que comentou.